Olá, sejam mais do que bem-vindos a mais um bloco do nosso programa. É, a gente está aí para todo o Brasil, para todo mundo também através do nosso YouTube, né? Seguinte, nós levantamos voo de Balneário Camboriú para conhecer um pouquinho mais as diversas opções de mesa posta para o Natal, mesa posta para Réveillon, presentes especiais de Natal, presentes de casamento, presentes de formatura e tudo mais que você possa imaginar em se tratando de presentear com qualidade, com luxo e sofisticação aqui em Pomerode. Do que eu estou falando, Marinês? Ah, estou falando da melhor, né? Estou falando da nossa querida Porcelanas Schmidt, que fica aqui em Pomerode, onde a loja se chama Ponto da Porcelana. É claro que é da nossa fábrica Porcelanas Schmidt, que já tem uma tradição sensacional há muitos anos no mercado. Eu quero mostrar agora um pouquinho para vocês das opções que a gente tem aqui. Vamos começar então com a nossa linha Topázio para o Natal. Gente, olha só, as opções são sensacionais. Eu vou estar mostrando bem na íntegra para vocês, mas a princípio eu quero mostrar essa primeira opção. Gente, 30 peças, 41 peças e 53 peças. Topázio Imperial. Quer conferir um pouquinho comigo? Dá uma olhada só. Aparelho de jantar Topázio Imperial. Cada peça é cuidadosamente fabricada com porcelana de alta qualidade, pela renomada marca Porcelana Schmidt, garantindo durabilidade, resistência e elegância em cada detalhe. O design refinado da coleção Topázio Imperial adiciona um toque de luxo à sua mesa, tornando suas refeições ainda mais memoráveis. Depois da nossa Topázio Imperial, gente, eu estou apaixonada por essa linha. A linha de Natal, de Pinheiro de Natal. Olha só, eu já peguei um prato aqui na minha mão da nossa querida Porcelana Schmidt, na nossa loja Ponto da Porcelana aqui em Pomerode. Gente, quantas e quantas vezes a gente tem aquela dúvida, né? Meu Deus, como que eu vou combinar o meu prato com o meu suplá? Como que eu vou combinar o meu prato com o meu guardanapo, né? Então a Porcelana Schmidt, do nosso Ponto da Porcelana aqui, pensando nisso, já facilitou a nossa vida. Olha os pratos, gente, que coisa mais linda. Eu vou mostrar bem na íntegra para vocês, cada um deles. E esse jogo está lindíssimo e o preço sensacional. Corre para cá que dá tempo ainda. E muito tempo da gente fazer aquela mesa linda, linda demais, sensacional. Para quem a gente ama, né? Porque o Natal é uma data de comemoração, de a gente reunir quem a gente ama. E quando a gente reúne quem a gente ama, a gente quer, ó, colocar o melhor, né? Deixar uma mesa linda demais. E a nossa Ponta da Porcelana é que nos proporciona todo esse glamour. Quer conferir um pouquinho mais dessa linha? Vou mostrar só para vocês. Olha só que coisa linda. Ó, do VT. E a linha Mesa Posta de Natal, feito com... E o kit Mesa Posta de Natal, onde transforma a sua mesa em um cenário festivo de Natal. Com um design elegante e detalhes temáticos de Natal, este conjunto proporciona uma atmosfera calorosa e acolhedora para as suas celebrações. Perfeito para receber amigos e familiares, o kit inclui itens cuidadosamente selecionados para garantir praticidade e beleza à sua mesa. Ideal para quem deseja surpreender e encantar com uma decoração especial que ressalta o espírito natalino. Eu estou fazendo um tour básico pelo nosso Ponto da Porcelana aqui em Pomerode, porque quando eu venho para cá eu fico encantada. Na realidade, eu fico extremamente encantada com cada peça que foi produzida pela Porcelana Schmidt e que nós encontramos aqui no Ponto da Porcelana. Então eu estou aqui com os olhinhos brilhando, eu tenho certeza que você em casa também, para te anunciar que nós temos mesa posta também para o Réveillon. Réveillon, Marinês, opa, Réveillon já é mais diferenciado também, né? Mas é só o branco que nós temos, Marinês, para o Réveillon? Nananina, não. Nós temos um azul maravilhoso, um blue sensacional, que eu vou estar falando para você dele um pouquinho a partir de agora. Nossa mesa posta então para o Réveillon? Dá uma olhada.
Cecily Blue é mais que um conjunto de louças, é uma obra de arte que encanta os amantes de uma decoração sofisticada. Com sua decoração sensível e elegante, este aparelho de jantar ele traz um toque de requinte a qualquer mesa. Cada peça foi cuidadosamente projetada para se encaixar harmoniosamente em diferentes composições, seja para um jantar formal ou uma reunião mais descontraída com amigos e familiares. Este conjunto é composto por 30 peças em porcelana de alta qualidade. Linda demais essa coleção Blue! Linda demais, né? E que tal a linha clássica? É, para quem não abre mão do clássico, nós temos, elas são lindas demais, luxuosas de uma maneira sensacional. Nosso ponto da porcelana está prontinho para te receber e para que você agrade realmente quem você ame, faça bonito demais. Eu, particularmente, estou levando uma mesa posta de Natal para minha casa, estou levando uma mesa posta de Réveillon. E você, vai perder tempo? Não, não perde não. Deixa eu te falar uma coisa, algo sensacional e é um detalhezinho. Muitas vezes quando você chega aqui na ponta da porcelana, as mesas estão postas, né? E aí tem várias decorações, nós temos pinheirinho, nós temos as renas, nós temos Papai Noel. Aí você pode me perguntar, mas Marinesa, eu posso levar essas decorações? Olha que coisa linda que eu tenho aqui, olha esse cachepô maravilhoso já que está na decoração da mesa posta. Posso levar para minha casa, Marinesa, também? Claro que pode, é tudo para vocês. Tudo está disponível para sua aquisição aqui na Ponta da Porcelana. Bom demais, né? A gente já leva prontinha a ideia para nossa casa. Nós nem precisamos consultar ninguém. Já está prontinha a nossa consultoria aqui na Ponta da Porcelana. Eu sou encantada por essa loja. Eu sou apaixonada, né? Minha casa tem inúmeras, mas inúmeras peças da Porcelana Schmitz. Quer conhecer um pouquinho mais agora? Que tal opções? Presentes, Marinês. Chegando o Natal, eu quero dar o meu presente da nossa Ponta da Porcelana, mas o Réveillon eu também gosto de presentear, porque tem muita gente que tem essa tradição de entrar um ano novo presenteando. Quer conferir comigo? Dá uma olhada. Encantados? Encantadas? Estamos todos, né? Aí você vai me perguntar, mas e se eu precisar de kits já prontos da Ponta da Porcelana? Nós temos kits prontos, sim, para você presentear. Eu estou já encantada aqui com o jogo de xícaras. Lembra que eu te mostrei aquela primeira linha de Natal? Olha que maravilhoso. Agora nós temos jogo de xícaras também. Um preço maravilhoso. Aí eu vou ter que contar. Será que eu conto? Não vou contar, não. Mas está na promoção esse jogo maravilhoso para você levar para sua casa, que também vai fazer parte da sua mesa posta. Além disso, eu já vim aqui para aquele lado onde a gente já tem um jogo americano com as taças, com os copos e também os nossos pratos fundos, que são lindos demais. Ou seja, três opções para vocês de presentes que eu gostaria de ganhar. Qualquer uma delas eu ficaria extremamente feliz. E agora, para a gente finalizar, eu vou lá para nossa menina dos olhos. Eu preciso mostrar para vocês. Maravilhosa, sensacional porcelana, que a gente já sabe que tem uma tradição gigante também. Quer saber um pouquinho qual é a nossa menina dos olhos? Dá só uma olhada. Roda o VT. E o aparelho de jantar Eterna, onde todas as peças levam desenhos com ares de pintado à mão, com tons pastéis cuidadosamente selecionados para trazer um romance às porcelanas, com acabamentos em relevos que traçam linhas clássicas e românticas. Esse é o conjunto de jantar ideal para quem tem um gosto clássico e de muito bom gosto. Com design atemporal, as porcelanas da linha Eterna podem ser facilmente combinadas com outras porcelanas ou completadas por outras peças da linha para formar uma mesa magnífica. E assim a gente finaliza nosso super especial aqui do Ponto da Porcelana, com essa marca exclusiva da Porcelana Schmidt, que realmente é uma marca que a gente tem muito respeito e muita admiração.
A todos vocês um Feliz Natal em nome da nossa Ponto da Porcelana. E é claro que a gente vai deixar para você um presentinho. Tá aqui, diretamente do Pomerode. Tá aqui embaixo da telinha nosso e-mail, como sempre. Você precisa mandar o seu e-mail e nos convencer. Porque você merece receber na sua casa esse presente especial de Natal da Ponto da Porcelana, da nossa Porcelana Schmidt. O que você acha? Um Feliz Natal com presentes maravilhosos, com uma mesa posta sensacional da nossa marca mais queridinha do Brasil, Porcelanas Schmidt.